porque o pecado não terá domínio sobre vós. Essa é uma declaração e tanto. É a luta da humanidade, se livrar do pecado. É o que o homem, o ser humano, tanto aquele que não tem Cristo, como aquele que já tem Cristo. A nossa luta é contra o pecado que tenazmente nos assedia. E os tentáculos do pecado são vários. Tem o mundo, tem as enfermidades, todas essas coisas nos assolam. Por que que o pecado não terá domínio sobre vós? Porque não estáis debaixo da lei. Uau, como é que é esse negócio? Nós não estamos debaixo da lei, e sim da graça. O problema aqui não é tanto o pecado. É isso que nós precisamos nos dar conta. É isso que Paulo está tentando falar para nós. O problema aqui é a lei. O que nos escraviza, na verdade, é a lei. E nós vimos hoje de manhã vários versículos que sem a lei não há conhecimento do pecado. Sem a lei, o pecado fica pequenininho, mas quando vem a lei, o pecado se torna grande. O pecado veio para avultar a ofensa. Então, a lei é o grande problema. E a lei traz o conhecimento do pecado. Então Paulo explica, por que que nós não estamos mais debaixo da lei e sim da graça? Daí entra a questão dos dois maridos. Eu sei que não foi muito fácil para os irmãos, talvez todos, pegarem. Mas procurem, irmãos, ir diante do Senhor, orar, porque essa visão realmente nos salva. O que aconteceu é que o homem, depois de ser criado, o homem deveria manter a sua posição de esposa. Deus criou o homem como uma esposa para estar debaixo do encabeçamento de Deus. O irmão Dong falou algo revolucionário para nós. Lá no Jardim do Éden, Deus queria ser o sustento do homem. Deus queria ser a alegria do homem. Deus queria ser a segurança do homem. Deus queria prover tudo para o homem. Tinha lá todas as árvores. Deus queria que o homem comesse da árvore da vida e dependesse dele, confiasse nele. Deus queria ser o marido, provendo tudo para o homem. O homem não precisava se esforçar. Estaria tudo pronto. Mas Satanás entrou com essa estratégia. Ali tinha duas árvores. A árvore da vida representa a nossa dependência de Deus. A árvore do conhecimento do bem e do mal representa a nossa independência de Deus. Na verdade, a Torre de Babel teve origem na árvore do conhecimento do bem e do mal. Ali estava uma miniatura Torre de Babel. Então o homem começou com a mulher. A mulher já não seguiu a ordem de Deus. Deus colocou, a ordem de Deus é: Deus é cabeça de Cristo, Cristo cabeça do homem, o homem cabeça da mulher. A mulher não seguiu a direção do seu marido. E o homem, Adão, representando toda a humanidade, não seguiu também a direção do marido, que é Deus. Deus queria ser o marido do homem. Então o homem assumiu a posição de marido. O homem achava que ele podia fazer alguma coisa. Daí, resumindo, daí Deus deu a lei. Os filhos de Israel, quando Deus tentou conquistar o povo, cortejar o povo com amor, falando aquelas palavras consoladoras, encorajadoras, o homem na sua arrogância falou: pode falar, Deus, que tudo que você falar nós vamos fazer. Daí Deus falou: ah é? Então vou mostrar para vocês quem que eu sou e vamos ver se vocês conseguem fazer. Aí Deus deu a lei. A lei não foi direcionada, a intenção da lei não é para a esposa. A lei foi dada para o marido independente. E lá no monte, daí mudou todo o ambiente. Nós lemos hoje de manhã. E lá no Monte Sinai, Deus mal acabou de dar a lei. A lei nem tinha sido dada para o povo ainda. E o povo já tinha violado os três primeiros mandamentos. O homem consegue? Não consegue. Daí Paulo revela no capítulo 7, versículos 1 a 6. Algo tremendo. No capítulo 6, 6 fala: foi crucificado com ele o nosso velho homem. É por isso que Deus enviou o seu filho Jesus Cristo para resolver essa questão, para tirar, para matar esse marido que tem escravizado a humanidade por tantos anos. E lá naquela cruz, quando Cristo morreu, o velho homem foi crucificado com ele. E o marido morreu, o primeiro marido morreu.
Mas para morrer, você tem que aceitar Jesus Cristo. Para o incrédulo não morreu não. A obra de redenção de Cristo só se aplica a você e a mim retroativamente, instantaneamente, no momento que você invoca o nome do Senhor e recebe Jesus no coração. Porque quando você recebe Jesus, você morreu para a lei. Porque de acordo com a lei, você que cometeu o pecado, você tinha de morrer. Mas Jesus Cristo veio e morreu no meu lugar e no seu lugar. E quando eu aceito Jesus Cristo, eu aceito tudo que Ele fez por mim. E eu também morri. Esse velho homem é o meu eu independente. Por isso que Gálatas fala, eu morri relativamente à lei. Eu estou crucificado com Cristo. E Romanos 6:3 fala, o velho homem foi crucificado com Cristo. O velho homem é o eu. O velho homem foi crucificado com Cristo. O nosso primeiro marido morreu. E agora estamos livres para casar com o novo marido que é Cristo. É uma troca de posição, irmão. São dois status. O velho marido e o novo marido. O primeiro marido e o segundo marido. Gálatas fala, eu estou crucificado com Cristo. Eu morri. No entanto, eu vivo. Mas não eu, mas Cristo vive em mim. Eu morri, mas eu vivo ainda. Uau, como é que é esse negócio? Por isso que é maravilhoso. Quem que morreu? O velho eu morreu. O velho homem morreu. Mas agora eu ressuscitei com Cristo. Tenho um novo homem. Eu sou nova criatura. Se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas antigas já passaram. Eis que fizeram novas. Por isso que a nossa identificação com Cristo em Romanos 6 é importante. Quando eu creio no Senhor Jesus. Só que acho que nesta conferência não vai mais ter tempo. Eu só vou falar um pouquinho. Para encorajar aqueles que ainda não se batizaram a se batizar. Porque Paulo usa a figura do batismo para ilustrar a nossa identificação com Cristo. Quando você... O que, que Deus fez? Quando Jesus foi para aquela cruz, Deus colocou toda a humanidade em Cristo. Colocou você em mim e eu em Cristo. Você é isso aqui, ó. Isso aqui é você. Cristo é isso aqui. Deus colocou você em Cristo. Quando Cristo morreu, você morreu junto. Quando Cristo foi sepultado, você que está aqui foi sepultado. Quando Cristo ressuscitou, você também ressuscitou. Isso é identidade com Cristo. Isso é o que no Antigo Testamento, nos sacrifícios, as pessoas faziam quando o ofertante pecador trazia um animal. Ele punha a mão sobre a cabeça do animal, identificando-se com aquele animal. E quando aquele animal era morto, era imolado, o homem pecador diante de Deus também era morto e imolado. E isso resolvia temporariamente o problema do pecado do homem. Por isso que no Novo Testamento, a palavra-chave é em Cristo. Você está em Cristo. Então quando você recebe Jesus Cristo, querido irmão que ainda não foi batizado, querida irmã que não foi batizada, quando você recebe Jesus Cristo, você morreu. O velho homem morreu. Deus fala que o salário do pecado é a morte. Você tinha que morrer. Mas quando você não recebe Jesus Cristo, a sua morte vai ser a morte eterna no lago de fogo. Mas quando você recebe Jesus Cristo, você aceita o que Cristo fez por você. Cristo morreu no seu lugar. Quando você diz para Deus, Deus, eu aceito a obra do teu filho. Então Deus fala, você morreu. E você está quite diante de mim. Todas as dívidas foram pagas. E eu pergunto para você, querido irmão, o que, que você faz com um morto? No Brasil, o Brasil faz muitas coisas bíblicas. Tem muita coisa errada, mas tem muita coisa certa também. Nos Estados Unidos, morre alguém, demora às vezes um mês para sepultar. Às vezes demora 6 meses para sepultar. O Brasil não, o Brasil morreu hoje e já sepulta amanhã. Isso é muito bíblico. Você morreu. Todos os irmãos que estão aqui, que ainda não foram batizados, eu sei que você recebeu Jesus Cristo. Você já morreu. Você é um cadáver ambulante. Você ainda não foi sepultado. Uau! É urgente você ser sepultado.
Nós somos sepultados com Ele na morte pelo batismo. E os irmãos não vão deixar você debaixo da água. Os irmãos vão enterrar você e imediatamente vão levantar você. E aquela pessoa que levanta é uma nova criatura. O velho homem ficou debaixo da água. O primeiro marido ficou debaixo da água. E quando levanta, é a esposa que levanta. Porque ele batizado, o marido, o primeiro marido ficou debaixo da água. Ele levanta, a esposa falou, eu estou livre. Agora estou casada com o Senhor. Para andar em novidade de vida. Louvado seja o Senhor.